O jardim florescia com flores coloridas e exuberantes árvores verdejantes. O ar estava perfumado com cheiro de rosas, estendendo-se em direção ao sol e brilhando com o orvalho todas as manhãs. O jardim de Rizvan ficava sobre o rio Tigre, a apenas 10 minutos do portão da cidade de Bagdá, onde Bahá'u'lláh havia vivido em exílio com sua família nos últimos 10 anos. Enquanto embarcava em um pequeno barco com seus filhos, Abdu'l-Bahá e Mirza Mehdi e sua secretária, as pessoas nas margens do rio se amontoavam para vê-lo. Bahá'u'lláh usava um taj, um lindo chapéu de feltro alto, e desapareceu no barco, destinado ao Jardim do Paraíso. O rio era largo, profundo e azul. O sol estava quente enquanto eles viajavam, mas o ar estava fresco enquanto passava por cima da água. Ao chegarem ao jardim, foram recebidos com ar fresco e paz. Bahá'u'lláh sabia que neste jardim faria um anúncio especial. O rio inchou com a chegada segura de Bahá'u'lláh, e por 12 dias ele permaneceu no jardim. A cada dia, quando os primeiros raios de luz iluminavam o horizonte, os jardineiros coletavam as muitas rosas que cercavam as avenidas e as empilhavam no centro do piso da barraca de Bahá'u'lláh. A pilha era tão alta que seus companheiros, reunidos para tomar chá, não conseguiam se ver. Bahá'u'lláh graciosamente juntava as rosas e pedia a seus companheiros que as entregassem como presentes a seus amigos na cidade. No nono dia, a família de Bahá'u'lláh chegou ao jardim para se juntar a ele. Sua amada esposa, Nawab, e sua preciosa filha, Bahir Khanum, devem ter ficado aliviados por se reunir com Bahá'u'lláh. O rio inchou mais uma vez, e por alguns dias houve muito vento. A barraca de Bahá'u'lláh balançava. Então os amigos se revezavam durante a noite e dia para sentar e manter as cordas da barraca firmes, para que Bahá'u'lláh não fosse perturbado. Este serviço eles estavam felizes em realizar, por somente estar perto dele. Durante os dias, Bahá'u'lláh andava majestosamente entre as árvores e as flores, comentando a paz e a tranquilidade do local, falando eloquentemente da causa do Bab e irradiando a maior alegria. Era como se os amigos que dividiam o jardim com ele fossem abençoados com o calor e a luz do sol da verdade. Ele declarou: "Este é o dia em que nada pode ser visto, a não ser os esplendores da luz que irradia da face do teu Senhor, o Clemente, o mais generoso. Em verdade, fizemos cada alma expirar em virtude da nossa soberania irresistível e predominante. Então chamamos para a existência uma criação nova, em sinal da nossa graça aos homens. Sou verdadeiramente o Generosíssimo, o Ancião dos Dias." À noite, Bahá'u'lláh costumava passear pelos jardins iluminados pela lua, admirando a música incessante dos rouxinóis. Como ele explicou, a música demonstrava sua dedicação e admiração pelas rosas que a cercavam. Ele, portanto, perguntou: "Como seus companheiros, aqueles em chamas com a beleza do amado, escolhiam dormir?" Em um glorioso dia, Bahá'u'lláh finalmente compartilhou com seu filho mais velho, Abdu'l-Bahá, que ele era aquele predito e prometido pelo Bab. Abdu'l-Bahá aceitou sem hesitação e dedicou-se ao serviço da casa de seu pai, servindo de forma abnegada, como um exemplo vivo para os Bahá'ís ao longo de sua vida. Bahá'u'lláh também compartilhou esse importante anúncio com vários outros amigos no jardim, nomeando o Festival de Rizvan como o maior festival e declarando no livro mais sagrado que naquele momento todas as coisas criadas estavam imersas no mar da purificação, o dia em que a brisa do perdão pairou sobre toda a criação.